Eu fiz recentemente um vídeo falando de jogos cancelados de Resident Evil e teve muitos comentários de pessoas citando outros jogos que são da série e que não viram a luz do dia. Mas esses jogos que a galera citou não eram jogos cancelados e sim protótipos. A principal diferença é que os jogos cancelados nunca chegaram a ser produzidos de fato. E os protótipos são jogos que tiveram início, tendo algo mostrado ao público. E vou te falar, tem protótipo que estava quase pronto. E atendendo ao seu pedido, porque você tá ligado, quem manda aqui no canal é você, vamos falar desses jogos citados. Aliás, eu vou contar com detalhes sobre todos os protótipos de Resident Evil, pelo menos aqueles que a gente tem notícia, que foram iniciados em algum nível. E vou te falar, esse vídeo é para você que gosta de ver gameplays de jogos que não foram lançados, de arquivos com concept arts de personagens conhecidos que mudaram ou que nunca foram utilizados. Sem brincadeira, o vídeo mais completo sobre os protótipos de Resident Evil que já foi feito, sei lá, na galáxia. Então vamos logo começar. Então, bora! Os protótipos cancelados de Resident Evil. Já fiz um vídeo aqui no canal falando sobre os principais jogos da franquia Resident Evil que foram cancelados. Aqueles que nem tiveram a chance de ver qualquer gameplay. Só conhecemos no máximo as ideias, alguns esboços e concept arts. É claro que mesmo com poucas informações que tivemos a respeito desses projetos, a vontade de experimentar cada um deles era imensa. Porém, dessa vez, eu vou comentar sobre todos os protótipos que existiram da franquia Resident Evil, onde alguns deles podiam até mesmo serem jogados. Os protótipos, diferentes dos jogos cancelados, são trabalhos que saíram do papel e começaram a ser feitos para valer, com mecânicas e gráficos já desenvolvidos. Ou seja, são ideias que foram colocadas em prática de fato, onde a gente pode ver ali como seria mais ou menos o resultado final, caso o jogo realmente fosse lançado. O Resident Evil mais amado que nunca existiu. É óbvio que quando falamos de protótipos de Resident Evil, temos que começar a falar pelo mais célebre de todos, aquele que também foi citado rapidamente no vídeo dos jogos cancelados, o curioso Resident Evil 1.5. Quem é fã da saga a essa altura já deve ter lembrado desse game, que deu o que falar nos anos 90 e que hoje é lembrado por toda a comunidade. Tanto que a própria Capcom, após o lançamento de Resident Evil 2 Remake em 2019, preparou uma DLC especial com um novo traje em que Claire Redfield pode usar. A roupa se chama Elsa Walker, onde a protagonista usa como traje um macacão de motociclista em três cores: vermelho, branco e preto. Após isso, muita gente ficou se perguntando de onde a Capcom tinha tirado aquela roupa e principalmente quem era essa tal de Elsa Walker. Voltando um pouquinho no tempo, depois do sucesso estrondoso com o lançamento do primeiro Resident Evil de 1996, a Capcom rapidamente tratou de preparar uma sequência à altura, que sairia para os consoles PlayStation 1 e Sega Saturn. No comando do projeto estaria Shinji Mikami, que foi o diretor do primeiro jogo e agora atuava como produtor e também líder de desenvolvimento. Enquanto isso, a parte criativa e a direção ficariam a cargo de Hideki Kamiya, que tinha trabalhado também no planejamento do game anterior. Só que dessa vez a equipe era bem maior, tinha um total de 50 pessoas e uma expectativa de marketing planejado para o jogo vender no mínimo 2 milhões de cópias no PlayStation. Até aí as coisas pareciam seguir normalmente e o jogo começou a ser feito, mas segundo informações internas, Shinji Mikami e Hideki Kamiya tinham visões bem diferentes a respeito de como seria Resident Evil 2.
onde Mikami queria o clima de suspense mais intimista e recheado de criaturas grotescas, tal qual como o primeiro título da série, enquanto Kamiya queria tornar a experiência mais frenética, inserindo mais ação e uma variedade maior de criaturas, sendo mais difíceis de serem abatidas. A certeza que temos é que a respeito dessa versão de Resident Evil 2, é que ela seria bem diferente daquela que conhecemos hoje, a começar pelo protagonista, Leon S. Kennedy, que até permaneceu na versão final do jogo, mas que em vez de ser descrito como apenas um novato, que entrava na polícia exatamente no dia em que a epidemia zumbi explodiu, em Resident Evil 1.5, apesar de também ser novo na função e da sua pouca idade, Leon já possuía alguma experiência em campo. Aquele não seria, então, o seu primeiro dia em Raccoon City. Pelo contrário, ele já estaria na RPD, tentando conter o avanço das criaturas. Tanto que no protótipo, ele começa cobrindo a área do telhado e enfrentando alguns corvos. Diferentemente de Resident Evil 2, em que o herói chega de carro, percorre a cidade e aí, enfim, entra pelo portão da delegacia. Mais diferente ainda era a outra protagonista, pois, como sabemos, a versão oficial de Resident Evil 2 trouxe Claire Redfield, irmã de Chris Redfield, como parceira de Leon. Já em Resident Evil 1.5, vemos uma loira chamada Elsa Walker, uma estudante universitária fanática por motos, que andava por aí com um uniforme de motociclista, o que então já responde aquela nossa pergunta sobre a DLC de Resident Evil 2 Remake. Isso porque foi exatamente daí que a Capcom fez a referência. Diferente de Claire, que foi para Raccoon City procurar seu irmão Chris Redfield, Elsa Walker chegava na cidade porque tinha sido aceita na universidade local. Aliás, na época em que começaram a falar de Resident Evil 1.5, havia rumores que tanto Leon quanto Elsa podiam encontrar Jill Valentine e Chris Redfield, protagonistas do primeiro jogo, mais especificamente num hospital em Raccoon City, onde eles teriam um papel importante nos eventos desse segundo jogo. Mudanças significativas. Os cenários por si só eram bem diferentes. A delegacia, por exemplo, era mais convencional, diferente da versão que fizeram no jogo que foi lançado, onde o museu havia sido transformado na RPD de Raccoon City, possuindo uma arquitetura mais luxuosa. A ideia de Resident Evil 1.5 era também muito maior que a versão final, com mais cenários, mais lugares e até novas possibilidades, tendo uma perspectiva semelhante ao que seria feito em Resident Evil 3, onde iríamos explorar vários lugares na cidade. O game também teria um número bem maior de inimigos e zumbis, com aparências variadas, entre médicos, policiais e outras profissões, tendo até porte físicos variados, além de, obviamente, diversas criaturas que andariam pelas ruas de Raccoon City. William Birkin, o principal vilão de Resident Evil 2, teria uma forma menos grotesca e poucas variações se comparado ao que saiu na versão final. O outro vilão do jogo, Brian Irons, no protótipo não seria um sujeito ruim, mas ainda assim seria infectado e morto. E a musa Ada Wong era bem diferente, se chamaria Linda e tratava Leon de maneira mais normal, em vez do sex symbol que conhecemos. Os zumbis também eram mais rápidos, podendo até correr atrás de você, inclusive em forma de hordas, outra característica que vemos em Resident Evil 3. Para lidar com essas criaturas numerosas, teríamos bem mais munição que o jogo original. Por outro lado, em Resident Evil 1.5, os zumbis iriam agonizar e gritar quando tivessem prestes a morrer. O jogo também seria mais desafiador na jogabilidade, possuindo elementos peculiares, onde o protagonista teria que trocar de roupa ao avançar na campanha, matando mais zumbis, até que o sangue contaminado das criaturas acertadas iriam jorrar no personagem e contaminá-lo através de seus poros. Essa troca de roupa também adicionaria possibilidades do personagem expandir o seu arsenal, ganhando assim mais espaço no inventário de armas e suplementos. Resident Evil 1.5 quase foi finalizado. Falam que cerca de 80% do jogo estava pronto, sendo possível jogar em vários cenários e conhecer bem as mecânicas do game. Porém, quando o jogo passou pelos primeiros testes dos produtores,
não agradou em nada, principalmente a Shinji Mikami. O mestre fala que não tinha exatamente nada ruim e que muitas coisas até funcionavam isoladamente, mas que de maneira geral o jogo parecia chatíssimo e jamais conseguia ser divertido. E o pior de tudo, Resident Evil 1.5 não tinha ligação nenhuma com o primeiro Resident Evil, tanto na sua jogabilidade quanto na sua história, além de seus personagens serem completamente desconectados dos eventos que ocorreram na mansão Spencer anos atrás. Fato que fez a equipe em 1997, com alguns meses para o lançamento, desistir completamente daquele protótipo e recomeçar tudo do zero, adiando assim Resident Evil 2 para 1998, reformulando o visual, as mecânicas, trocando também os personagens e refazendo a história. Hideki Kamiya continuava na direção, agora mais à vontade para trabalhar como queria e criar ideias que casassem com a série. A Capcom nunca liberou para valer essa versão oficialmente, mas um grupo de fãs, anos depois, recriou o jogo, pegando alguns desses modelos, elementos e concept arts que vazaram, fazendo aquilo que é o mais perto que se tem de Resident Evil 1.5. Protótipo que é lembrado até hoje, com algumas pessoas que dizem que tem os arquivos originais da Capcom e colocaram para vender no eBay por verdadeiras fortunas. Tá, vai que acredito, viu? Outro Resident Evil 3, que não é aquele do Nemesis. Outro protótipo que chegamos a comentar rapidamente aqui no canal, exatamente no vídeo de Resident Evil 3, foi a primeira ideia que tiveram de como seria o game, que em seu desenvolvimento se chamaria Ship Bill. A história desse jogo não teria nada a ver com aquela que vemos em Nemesis na versão oficial. Ele se traria como protagonista o misterioso Hank, um agente do serviço secreto de segurança da Umbrella, visto em Resident Evil 2. Ele aparece primeiro com seus parceiros encapuzados, metralhando William Birkin, para recuperar as amostras do T-Vírus, e depois na campanha extra, o quarto sobrevivente, também em Resident Evil 2. Na história do que seria Resident Evil 3, Hank era enviado para recuperar uma amostra do G-Vírus, que estava perdida num cruzeiro de luxo, onde lá se depararia com um surto de passageiros infectados. Curiosamente, assim como se falava em Resident Evil 10, que já falamos também aqui no canal, esses zumbis teriam uma espécie de variação de plantas, com uma aparência bem grotesca. Esse Resident Evil 3 tinha sido idealizado pelo próprio Hideki Kamiya, que começou a trabalhar na Soft House Flagship, uma subsidiária da Capcom, que após terminar o desenvolvimento de Resident Evil 2, ele atuaria como produtor. Depois de ter explorado parte da cidade e focado em lugares isolados como a delegacia, Kamiya pensou em fazer o seu próximo jogo num navio, reconstruindo tudo e mudando os cenários, mas ainda assim trazendo a marca da franquia, onde o personagem principal exploraria ambientes fechados e claustrofóbicos, repleto de monstros. Depois de um período, Kamiya queria voltar a dirigir um Resident Evil totalmente original e deixou de lado o trabalho de produtor. Kazunori Kadoi, depois de ter comandado Rockman Dash ou Mega Man Legends no ocidente, se juntou à equipe de Resident Evil 3 para ajudar nessa nova transição. Do ponto de vista técnico, esse Resident Evil 3 era comparável a Resident Evil 2, onde a Capcom havia dito que eles precisariam usar a mesma engine e lançar o jogo ainda no PlayStation 1. O game foi planejado para rodar em cenários pré-renderizados, que traziam um aspecto mais agradável que os cenários em 3D comuns nos jogos da época, com possibilidade de até 16 backgrounds separados para cada sala. O próprio Kamiya até havia tentado fazer um jogo totalmente em 3D, mas o resultado não ficou muito bom. O artista Satoshi Nakai, que ficou conhecido depois pelo seu trabalho de designer em Resident Evil Code Verônica, foi contratado como freelancer para criar o visual das criaturas. Por sinal, após Code Verônica, Satoshi Nakai passou a ser o criador de design de quase todos os seres que saíam em Resident Evil. Isso durante uns bons anos, viu? Por volta de 1990.
1998, a Sony finalmente anunciou seu novo console, o PlayStation 2, que seria lançado no ano 2000. A Capcom ficou bastante preocupada, pois como eles iriam fazer um jogo grande, com cenários novos e uma produção cara para o PlayStation 1, se o jogo sairia próximo do lançamento do PlayStation 2? Shinji Mikami, o grande nome da série, estava produzindo um novo Resident Evil em forma de spin-off para PlayStation 1, enquanto Kamiya trabalhava como produtor e iria dirigir Resident Evil 4 para essa nova geração que chegaria. Esse novo Resident Evil 3 ficou numa situação inviável, sendo imediatamente cancelado pela Capcom. Dizem que muitas ideias desse jogo foram reutilizadas no spin-off Resident Evil Dead Aim, lançado em 2003 para o PlayStation 2. Mas eu não acredito muito nisso não, restando apenas só o lamento e a imaginação de como seria esse tal Resident Evil 3, tão diferente que sairia para o primeiro PlayStation. Mais um Resident Evil de Nintendo 64. Resident Evil 0 saiu para o Nintendo GameCube no final de 2002 e teve uma recepção mista, apesar de ser uma experiência bem interessante. Porém, o início desse jogo aconteceu muitos anos antes, quando ele era pensado para ser um lançamento do Nintendo 64, console anterior ao GameCube. Mesmo com um protótipo avançado e o jogo sendo mostrado rodando bem no Nintendo 64, a Capcom decidiu interromper o desenvolvimento devido a limitações do espaço do cartucho, que ainda era a mídia do videogame. Só para lembrar, um cartucho de Nintendo 64 tinha capacidade de apenas 64 MB. Em vez de gastar mais tempo e dinheiro tentando adequar Resident Evil 0 para o Nintendo 64, a Capcom optou por esperar o lançamento do GameCube, que na época tinha apenas o codinome Dolphin, e assim migrou todos os dados do jogo para essa nova máquina. O problema é que tudo aquilo que tinha sido feito até o momento era totalmente incompatível com o console de sexta geração da Nintendo. E aí não teve outro jeito, tiveram que refazer tudo. De Resident Evil para outra grande série. Como já comentamos, Hideki Kamiya foi incumbido de fazer a estreia de Resident Evil na nova geração, liderada pelo PlayStation 2. Em um título completamente novo, reformulado, até mesmo com a jogabilidade e os temas abordados. Um jogo numerado da saga principal, o aguardado Resident Evil 4. De acordo com o próprio Kamiya e outras fontes do estúdio, a história do jogo se passaria no futuro. Era baseada num mistério que seria desvendado e girava em torno do protagonista, chamado Tony Redgrave, e do seu irmão gêmeo, Paul Redgrave. Você vê que essas artes são familiares, né? Se parecem com outro jogo. Mas vamos continuar. Esses dois personagens eram filhos de Oswald Spencer. Isso mesmo, o dono da mansão Spencer do primeiro Resident Evil. Ambos os Redgrave se tornaram super-humanos devido ao uso do vírus progenitor. Tony Redgrave consegue manter normalmente a sua forma humana, mas possui habilidades especiais e um intelecto superior. Esse novo Resident Evil 4 de Kamiya não era tão ousado a ponto de mudar drasticamente a jogabilidade, como vimos na versão oficial dirigida por Shinji Mikami. Kamiya decidiu sim abandonar os planos fixos pré-renderizados dos jogos anteriores, mas optou por um sistema de câmera mais dinâmico. Para dar um exemplo mais prático, esse Resident Evil 4 do Kamiya seria um jogo de aventura frenético, com movimentos ousados de pistolas, ainda que carregasse características clássicas da saga Resident Evil, focando ainda mais na ação, mesmo que trabalhasse com temas de terror e tentassem fazer um aspecto mais frio para a saga, parecendo aquelas histórias de horror europeias. Os produtores de Resident Evil sentiram um distanciamento radical desse jogo em relação àquela pegada mais tradicional do survival horror, sobretudo Shinji Mikami, que mostrou a todos o quanto esse Resident Evil 4 estava longe de parecer um jogo de terror visto anteriormente. Mikami disse então à equipe que criaria o seu próprio Resident Evil 4. Após muitas conversas entre Kamiya e Mikami, foi decidido que aquele jogo continuaria sendo desenvolvido, até porque tudo que foi apresentado era muito bom. Porém, esse tal game não faria parte da saga Resident Evil e daria início a uma nova e incrível franquia. Kamiya teve que reescrever toda a história, onde em vez de zumbis teríamos agora um mundo cheio de demônios, bem como o protagonista ganharia um novo nome, sendo agora chamado de
Dante. Os demais personagens continuariam praticamente os mesmos, ainda que mudassem também a mãe do novo herói, e principalmente o seu pai. Esse novo jogo se chamaria Devil May Cry, e chegaria para o PlayStation 2 em agosto de 2001, iniciando ali uma das maiores IPs da Capcom, e popularizando o estilo que chamariam depois de hack and slash. Muitos concept arts do que era esse Resident Evil 4 foram divulgadas depois, se tornando bem populares entre os fãs da franquia. O caminho duro até Resident Evil 4. Esse sim, o que saiu, né? É importante ressaltar que Resident Evil 4, que estava sendo criado por Hideki Kamiya, quase nada tem a ver com o tão falado Resident Evil 3.5, do qual fizeram três versões, chamadas Biohazard 4 Castle Version, Biohazard 4 Hallucination Version e Biohazard 4 Zombie Version. A Castle Version foi anunciada na TGS de 2002, e é o primeiro game que trouxe Leon novamente como protagonista, além de girar em torno da origem do vírus progenitor, sendo essa passada no castelo Wessel Spencer. Já a Hallucination Version foi anunciada na E3 de 2003, e apresentava alguns bonecos e manequins ganhando vida através de uma força maligna. Pegaram também muita coisa que tinha sido feita na Castle Version e reutilizaram. Devido ao orçamento muito alto, a Capcom resolveu descartar o projeto de uma vez por todas e procurar o que seria uma solução alternativa. A Zombie Version seria essa opção. Este último protótipo tentado por essa equipe, que queria dar vida a um Resident Evil 4, com um ar mais obscuro e espiritual. Infelizmente, não se sabe muito a respeito dessa empreitada, até porque ela nunca foi exibida publicamente, ainda que a data de lançamento estivesse prevista para o final de 2004. Os novos conceitos foram considerados mega estereotipados, principalmente pelos produtores da Capcom, que acabaram descartando o projeto de vez. Após isso, Shinji Mikami assumiu totalmente a direção do jogo. Ele sentia que o jogo não ia sair mais, depois de tantos adiamentos, e decidiu, ele mesmo, fazer um Resident Evil 4. Esse sim que saiu, e que a gente conhece, né? Ainda que tudo deu errado. Dá pra dizer que os fãs de Resident Evil tiveram até sorte de todos esses protótipos serem colocados de lado ou simplesmente descartados. Já pensou se todos esses jogos tivessem sido produzidos? Não teríamos Resident Evil 3 Nemesis e Resident Evil 4. Um gerou simplesmente o maior vilão da história da franquia, e o outro é o game mais popular da série. É como dizem por aí, há males que vêm para o bem, né? Ainda mais quando a gente leva em conta que as coisas boas foram extraídas dos protótipos cancelados, e que acabaram sendo reutilizadas em outros jogos futuros da franquia. Mas eu quero saber de você. Você conhecia todos esses protótipos? Qual você queria que tivesse dado certo? Me fala aí nos comentários. E se você quiser ganhar um coração meu, escreve aí nos comentários Elsa Walker, a personagem que nunca foi utilizada em Resident Evil e que era de Resident Evil 2. Ah, e não se esquece, me segue no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo. Já no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui, além de você saber um pouco mais da minha vida aqui no Japão. Então me segue lá, @vitorisui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui. E até mais.